Tabitha. Fica de olho aqui. Você não precisa fazer nada, é só pra ninguém trombar. A hora que acabar aqui, ele levantar a mão, você só para aqui. Se eu for esperar, vai dar uma. Black Belt. Eu transmito do Black ou White? Caralho, eu vou fazer. Eu vou fazer. Primeiro é Deixa eu falar com você, por favor.
Thank you.